Pronto, já estamos gravando. Então, primeiramente, deixa eu me apresentar. Meu nome é Rodrigo, pessoal. Desculpa aparecer aqui dessa forma meio sombria aqui. Acho que a gente não tinha uma iluminação melhor para hoje. Mas eu sou o autor desse livro, que se chama A Jogada. É um livro que fala sobre gameologia, né, sobre aplicar a teoria dos jogos para mudar a forma como a gente trabalha, como a gente organiza a casa, como a gente administra uma empresa, como a gente planeja a previdência, como a gente, enfim, tudo na vida, se você usar Oi, pessoal. Parece que eu caí. Bem na hora do comecinho, né? Então, como eu dizia, eu sou o fundador do Instituto A Jogada e eu vou fazer aqui uma apresentação para vocês sobre a história, né, de como a gente chegou nesse kit de ferramentas que a gente tem hoje e um pouquinho do que a gente realizou para ter esse projeto que hoje a gente tem e essa escola que vocês vão conhecer. Então, vocês estão vendo meu compartilhamento de tela, né? Esse é o curso para você que gosta de RPG, gosta de jogos, aprender a ser um mestre de RPG corporativo, porque é a formação Playmaster, né, ou seja, é a formação do equivalente à da metodologia Scrum, né, que tem o Scrum Master, mas dentro da metodologia jogada que tem esse nome, o Playmaster, por quê? Porque ele é o mestre da partida, o mestre da narrativa, é o cara que ajuda a criar uma linguagem, uma ótica das coisas que ajuda uma equipe a vencer seus desafios mais facilmente, né? Me apresentando, como eu disse, meu nome é Rodrigo Arantes, eu sou bacharel em administração pela Universidade de Brasília e já trabalho com consultoria há 8 anos, né? Minha empresa de consultoria existe há 8 anos, e a maior parte desse período eu atuei mais como um pesquisador de ferramentas mais interessantes, mais eficientes, né? De decisão e de consultoria também, do que propriamente como um consultor, né? Desde sempre eu venho exercendo essa atuação, né, mais de cientista, e acredito que hoje essa busca, essa pesquisa chegou num novo patamar, porque a gente já tem realmente muito conhecimento para dividir, e as fotos desses
eventos que vocês estão vendo são de um experimento que a gente fez, que foi assim, o dia mais importante do Instituto A Jogada, foi na Campus Party Brasília, na Campus Party 3 de Brasília, em junho de 2019, quando a gente realizou um hackathon em cima do tabuleiro A Jogada, que eu nomeei, eu chamei ele de leilão de gamificação de negócios, né? E a gente conseguiu, no tempo de uma partida de futebol, ajudar as pessoas a criar e negociar as ações de uma empresa, né, usando esse tabuleiro. Então, isso é um feito no sentido da desburocratização de uma empresa, e eu acredito que talvez seja até um Guinness, um recorde de facilitação de processos, né? Foi o dia também que a gente fez o lançamento do tabuleiro da segunda edição do livro, na verdade, né, que é essa que vocês viram, e desse tabuleiro, né, que eu chamo de Sirius, em homenagem ao acelerador de partículas que o Brasil inaugurou em 2018. E qual foi o resultado, né, que a gente obteve com esse experimento que eu comentei? Basicamente ali naquele ambiente que vocês viram, né, com aquelas pessoas que participaram da jogada, a gente pode ter movimentado ou ajudado a posicionar cerca de R$ 600 mil em ativos dentro da economia do Distrito Federal, né? Então, para você ter uma ideia de quanto a gente poderia, o que que significa isso, era só imaginar uma partida de futebol, né, com todo mundo que está envolvido nela, não só os jogadores, mas também a torcida. Se todo mundo participasse de um hackathon da jogada, de uma partida da jogada, a gente poderia produzir R$ 1,4 bilhão no tempo de uma partida de futebol, que seria quase que um Mané Garrincha novo, inteiro, no tempo de uma partida de futebol. E como isso é possível, né? Como que é possível você falar de números tão grandes? Bom, por causa dessa teoria sofisticada, essa tecnologia sofisticada que está embutido nessa ferramenta, né? Esse tabuleiro, essa folha de papel que vocês viram, né? Eu defendo isso, né, na minha tese, de que ela é um pequeno acelerador de partículas, tal como o Sirius aqui, que vocês estão vendo do lado esquerdo, é um acelerador de partículas de verdade, né? Realmente um acelerador de síncrotron, né? E só que a gente tem várias formas e argumentos para dizer que o estádio Mané Garrincha também poderia ser um acelerador de partículas, né? E poderia funcionar da mesma forma. E teve um preço também muito parecido com o Sirius, né? 1 bilhão e 800 milhões, mais ou menos. Mas para funcionar como acelerador de partículas, o Mané Garrincha, ele teria que realmente ser palco de um super hackathon, né? De um evento assim como os eSports, que hoje em dia já lotam estádios pelo mundo. E no meu livro eu defendo que o Brasil deveria investir num projeto para isso, né? Usando essas infraestruturas, essas instalações, como uma forma da gente compensar o atraso econômico, né? O subdesenvolvimento econômico com esse tipo de cluster, né? De aceleração e de certa forma simular o que é possível lá na Baía de São Francisco, no Vale do Silício, né? Só que o que lá surgiu naturalmente, aqui a gente poderia simular usando essas infraestruturas que a maioria delas ainda pode ser chamada de elefante branco, né? Porque ainda não se pagam, não se pagaram, e muito da crise que a gente está passando hoje ainda tem envolvimento com essas obras, né? Faraônicas. Então, deixa eu contar um pouco, né, sobre como essa tecnologia, sobre como essa ideia foi elaborada, para que eu possa estar falando nesses termos para vocês,
né? Então, a minha primeira experiência, assim que eu saí da faculdade, meu primeiro emprego, foi justamente numa aceleradora, só que uma aceleradora de empresas, né? Então, eu trabalhei, na Startup Farm, que é uma das primeiras aceleradoras de startups do Brasil e que ainda existe até hoje, né? E eu trabalhei naquela época para o fundador, né? O Felipe Matos, que é um cara que também é um nome referência no segmento das startups no Brasil. Ele também foi gestor do programa Startup Brasil e teve o evento todo que eu ajudei a trazer e articulei ele em Brasília. Foi um evento com muitas conexões, mas teve em específico uma situação, aliás, duas situações que me chamaram muita atenção, né? Então, uma delas foi que numa certa noite estava rolando uma sessão de Canvas do pessoal. E eu entrei na sala e vi, tive meio que uma vertigem. Enquanto eu vi as turmas, as equipes colaborando, eu vi esse cubo mágico, né, flutuando sobre as cabeças das equipes. E aí eu me fiz uma pergunta: caramba, por que que as equipes não estão trocando peças do quebra-cabeça entre si, se está todo mundo, né, na mesma aceleradora? Então, isso não faz sentido, né? Isso foi uma reflexão, né? Uma coisa que me fez pensar e eu nunca mais esqueci essa cena, essa visão, né? Outra coisa que eu presenciei que me chamou muita atenção foi que uma das empresas com melhor colocação no programa, que estava entre as três melhores, ela conseguiu uma reunião marcada no Buscapé, né, que era a maior startup do Brasil naquele momento, era quase que o Google brasileiro, o Buscapé. Até hoje vocês devem conhecer, utilizar o Buscapé para comparar preços, né? E aconteceu de que antes da reunião, assim, coisa de 10 dias antes, a equipe se desfez. E por uma questão de briga, de desentendimentos. E aí eu tive esse choque, né, de perceber que não importa às vezes que a empresa tenha o capital, tenha o produto, tenha o apoio, tenha, enfim, toda o ambiente favorável. O fator humano sozinho, se ele não tiver maturidade para esse desafio, ele é capaz de colocar tudo a perder. Então, dessa constatação, eu depois dessa experiência do Startup Farm, eu abri essa empresa que eu comentei, chamava-se Catalyse, e durante algum tempo eu fiz consultorias com algumas ferramentas de gestão de competências que eu já utilizava. E depois de um tempo e aplicando essas ferramentas, eu percebi que faltava algo que ajudasse todo mundo a ver o que que estava em jogo. E aí foi quando eu comecei a trabalhar nessa metodologia, a jogada, né? Publiquei esse livro, o livro A Jogada, 2 anos depois, mais ou menos. E com ele eu fui premiado nesse evento que chama Games for Change, num simpósio que aconteceu em São Paulo. Né, e fui capa aí do ou tive né, fui mencionado pela Geração Gamer, né, um dos blogs de cultura gamer brasileiros. E depois dessa experiência, voltando para Brasília, eu opa, mais uma. Onde estava? Tá me ouvindo, Gabriel? Consegue? Quer testar seu microfone? Bom, qualquer coisa, isso aqui está gravado, tá? Depois você pode rever. E aí, voltando para Brasília, dessa experiência em São Paulo, eu
comecei a sentir que Brasília era muito lento, né? Eu tinha, depois desse evento em São Paulo, eu vim para o Rio e conheci algumas casas colaborativas que estavam acontecendo lá. E aí, em Brasília, uns meses depois, eu conheci um carioca que estava morando em Brasília, mas que ia voltar para o Rio por causa da mudança de governo, de ministérios, né? Então, ele tinha uma casa. E ele me propôs que a gente fizesse um laboratório de games lá, de gamificação. Ele também tinha uma pesquisa nessa área. Mas esse laboratório acabou não funcionando, porque apesar da casa ser linda e espetacular, ela ficava num lugar muito inacessível, em cima de um morro muito difícil de chegar, em Santa Teresa, né, que é um lugar espetacular, mas. E a gente ainda não tinha um modelo, né, de como fazer funcionar essa casa colaborativa, né? Eu até tentei desenvolver isso lá, mas enfim, a gente foi vendo que realmente a ideia não era sustentável se não tivesse fluxo de pessoas, né? Então, mas depois dessa experiência, surgiu uma outra oportunidade de participar com uma empresa, com alguns parceiros do programa Startup Rio. No Rio de Janeiro, em 2016, que acabou não sendo o melhor ano para fazer isso, porque o Rio foi o ano das Olimpíadas, e aí aconteceu que o Estado quebrou, né, e os recursos do programa acabaram sendo retidos, e isso, quando acontece, é péssimo, porque você não consegue manter o engajamento da sua equipe. Né, às vezes sem saber quando que vai entrar o dinheiro e tal, as pessoas se desanimam ou se irritam, e isso foi estressando a equipe, né? E eu acabei me desligando desse processo, porque eu vi que realmente isso, com a equipe que eu tinha ali, não era possível continuar. Mas essa experiência foi também muito legal, porque a gente. Nesse período, organizou uma ideia de criar uma associação de gamificação de negócios, né? Uma associação de empreendedorismo, e a gente chegou a desenvolver muita documentação e material para que ela pudesse funcionar. E também eu aprendi, da pior forma, como os perigos, quais são os perigos de conseguir investimento público para o seu. Para o seu projeto, porque muitas vezes acontece de o investimento, o valor não ser executado, não ser disponibilizado, e às vezes você perde meses que você investiu, né, nesse tipo de tentativa. E eu, outra coisa que ficou na minha memória, que eu nunca esqueci, desse período do Rio. Foi quando eu, numa certa noite, num hostel, ia acontecer uma luta de UFC. E essa luta, né, era entre um brasileiro e um irlandês, e juntou muita gente na sala para assistir a luta. E um dos caras que estava lá, entre os amigos, não sei se para contar vantagem, mas ele falou que tinha feito uma aposta nessa luta, no valor de 5 mil dólares, quando o real ainda valia 2, e de que o brasileiro ia ganhar e que seria no primeiro round. E acabou que o brasileiro perdeu e foi no primeiro soco, no primeiro golpe da luta, ele foi nocauteado, caiu desacordado, e a gente viu esse cara perder 10 mil ali, né? Um valor que, para a gente, né, que estava numa aceleradora, isso pode ser. De uma diferença muito grande para uma startup acontecer. E isso me deixou um tanto indignado, assim, como é que alguém tem dinheiro para investir, né, nesse tipo de entretenimento, mas falta dinheiro para projetos da área de educação, projetos na área da ecologia, mas ao mesmo tempo eu entendo por que que alguém faz isso, né? Porque simplesmente é tão estimulante, é tão interessante aquela atmosfera meio cassino, né, que existe nesse tipo de entretenimento das lutas, e ficou na minha cabeça essa ideia, né, de como criar esse ambiente para que a gente pudesse ter investimento em startups, e que
acontecesse de certa forma como um jogo também, né? E foi essa a visão que eu consegui materializar aí já 3 anos depois, em Brasília, né, nessa edição da Campus Party, né, que foi esse evento que eu narrei no começo, o leilão de gamificação de negócio, né? Simplesmente a gente conseguiu fazer esse jogo acontecer ao vivo, distribuindo esse tabuleiro para as pessoas que elas preenchiam com esses post-its, e no final do evento elas podiam vir aqui na frente e apresentar: bom, gente, olha, esse aqui é um projeto que eu tenho com a minha amiga. A gente tem uma empresa de desenvolvimento humano, a gente é da área de psicologia e a gente dá coaching para empresas, a gente tem vários produtos de gestão de talentos e a gente está precisando de um profissional na área de TI ou de contabilidade ou de. E a gente vai dar uma fatia dessa pizza do capital para essas pessoas. Né? Então, 5 pessoas foram lá na frente durante esse evento, né? Durante essa sessão, e tudo isso aconteceu em menos de uma partida de futebol, né? Que era exatamente o tempo do workshop, né? Que a Campus Party permite para a gente. Por isso eu digo que isso poderia ir para o Guinness, né? Porque tem um evento aí que chama Startup Weekend e que você leva 3 dias, mais ou menos, para fazer a mesma coisa. Né? E nem consegue fazer a mesma coisa de fato. Você faz um pitch da sua startup no final, você não faz um IPO, você não abre o capital e não fala quanto ela vale, não subdivide o projeto como a gente conseguiu fazer com a metodologia jogada. E depois desse evento, né, que foi o lançamento, o relançamento da metodologia. E todo o sistema jogada também. Esse ano eu lancei agora o curso de formação de Playmasters, para quem quiser ser um analista de negócios, quem quiser saber como se faz um leilão como esse, né, como se movimenta um evento, como se articula um hackathon, um evento assim. E já conseguimos chegar à conclusão da formação de 2 turmas. Né? Então nós fazemos bancas de trabalho final, de projeto de conclusão dos Playmasters formados. Né? Então, nessa última turma, inclusive, a gente teve uma pessoa que agrega muito valor simbólico para essa rede, né? Que é a professora Ana Frikemati, que eu colei aqui. Ela é pós-doutora em semiótica. E desde 2015 ela conhece a metodologia jogada por causa de um evento de software livre que a gente participou, acabou se conhecendo e desde então ela utiliza a metodologia jogada para organizar um evento online nessa área de linguística, que é o maior evento do mundo hoje e que cresceu 7 vezes de tamanho desde que ela começou a usar a metodologia jogada. Ela conseguia ter 500 pessoas participantes no evento online antes de usar a jogada e passou a ter 3.500 depois de um tempo aplicando essa matriz, né, esse tabuleiro para simplesmente organizar as atividades, né, a gestão da equipe do evento, né? Então, nenhuma tecnologia nova passou a ser usada além de simplesmente esse tabuleiro onde ela organiza melhor as informações e dialoga melhor com as pessoas. Ela também conseguiu aumentar o número de trabalhos científicos entregues no evento e, como eu disse, alcançou agora esse status de ser o maior evento acadêmico científico, né, nessa área, porque ela passou a usar essa metodologia. Então, já somos 10 Playmasters certificados e também com essa última turma a gente alcançou mais um sonho, que veio desde aquela época de ter uma associação de empreendedores, né, de empreendedorismo. A gente agora tem o nosso banco, o nosso próprio banco, né, que eu estou chamando de Banco do Conhecimento, que é um projeto de você, de você
você simplesmente começar a pensar como banco, e em vez de vender uma matrícula, você vai fazer uma matrícula e emprestar o conhecimento, né, para o aluno, conforme ele vai usando e aplicando o conhecimento, ele tendo resultados, ele pague pelo valor do curso. E aí, quando ele pagar o valor do curso, ele vai estar, digamos assim, zerando o game e também vai estar certificando a instituição de que essa pessoa é uma boa pagadora, né? Então, a gamificação acaba entrando aí tanto no sentido de você criar uma meta, né, para a conclusão do processo de aprendizagem, mas também como um símbolo da honestidade, né? Um pouco assim, uma certificação que o Instituto produz em cima da ética do comportamento do aluno, né? E se ele não tiver resultados ou não conseguir, ou não tiver outro, não conseguir recurso em dinheiro, ele pode pagar esse curso com tarefas, né, que a gente gerencia dentro desse quadro aqui. Então, se você for perguntar, mas da onde vem o dinheiro, né? Como que vocês criaram essa moeda própria? Bom, a gente cria essa moeda quando a gente cria um card dentro desse quadro que vai registrar lá quem resolveu um problema, e aí a gente pega esse problema e avalia quanto ele vale no mercado e vai dizer quanto vale esse contrato, essa moeda, né, essa nota. Então, isso configura finalmente que nós hoje podemos ser esse banco, né? Podemos até mesmo investir em projetos de alunos, simplesmente com essa moeda própria que a gente criou e que a gente emite, porque a gente tem um lastro, né? Um poder de atração, que é esse capital científico e que atrai pessoas como a professora Ana Friquemati, ou então como o Luiz Cláudio, que é um empresário e dono de uma editora de board games, e que passam a compor, né, esse nosso banco de talentos e também a criar essa reputação para a marca e para as certificações de quais agora eles são donos, né, e também são membros de uma associação de consultores, né? Então, essa é uma visão, uma inovação que a gente passou muito tempo tentando alcançar no sentido de criar um kit de ferramentas financeiras que permita qualquer comunidade, qualquer condomínio, qualquer associação de agricultores a criar um banco do conhecimento, né? E criar seu próprio sistema monetário. Para que você consiga reter a energia que circula nesse ecossistema e que ele não perca sempre essa energia para fora, né? Isso pode ser, nesse momento, a solução para muitas organizações e comunidades no Brasil hoje, escolas que estão passando por uma crise, universidades e tudo. E também um convite para que elas mudem de modelo, né? Porque há um tempo esse modelo de ser uma aceleradora já está aí. E tem mudado muita coisa nas nossas vidas, e é possível que daqui 10 anos não existam mais universidades ou faculdades como existem hoje, e sim aceleradoras de talentos, de inovações, de pesquisas científicas, porque não tem mais sentido essa relação de simplesmente entregar o conhecimento e entregar um diploma, um canudo do outro lado, né? A ciência cada vez mais vai querer também que esse conhecimento produza resultados, né? Então, se você quer aprender a fazer e criar um sistema assim, usar a gamificação para conseguir criar esse mecanismo de abundância, essa mágica de produzir dinheiro a partir do nada, mas sendo que não é do nada, e sim desse ativo intangível que é o capital científico, né, que é o conhecimento, então talvez você queira ser um playmaster, ou seja, um mestre de RPG corporativo do Instituto A Jogada de Gameologia,
porque é para isso que serve a gameologia, para a gente saber trabalhar com essa física dos símbolos, né? Essa física da energia, ou por isso eu falo em aceleração de partículas, física quântica, né? Porque a gente já vive numa era que funciona por essas novas leis da física, né? A gente usa todos os dias internet 4G, telas de LED, tudo isso tem mecânica quântica, física quântica embarcada em todas as suas teorias, né? Mas pouca gente sabe usar isso na prática e tem muitos que dizem que sabem, mas na verdade estão ali vendendo algumas ideias assim um pouco sonhadoras, né? De só imagine, vai acontecer e pensamento positivo e tal. Não que isso não tenha, não tenha funcionalidade, não funcione, mas é um pouco mais do que isso. E a gente vai, com esse curso, com a gameologia, né, conseguir abstrair e entender melhor o que que significa física quântica, né? A gameologia talvez seja a roupagem de simbolismo que fica faltando às vezes quando a gente fala de física, que é uma coisa um tanto mais fria e sem muito conteúdo simbólico para que você entenda, né, e crie a narrativa, né? Então, agora eu vou começar essa primeira aula, né, esse módulo 1 do curso, com essa questão: o que que é ser um mestre, né? Se a gente gostaria de usar dentro do trabalho essa mecânica do RPG para transformar desafios em aventuras em equipe com os amigos, primeiro a gente vai ter que entender o que é ser um mestre no sentido clássico, né? E que superpoder é esse que os mestres têm? Então, uma das ideias que a gente precisa entender para entender o que é um mestre, entender que a informação ela tem uma hierarquia, né? E por isso existe a arquitetura da informação. E essa hierarquia é essa que você está vendo aqui. Na base estão as artimanhas, que são os conhecimentos, vamos dizer assim, falsos. Depois na base tem o básico, né, um pouco acima das artimanhas, que é aquilo que é necessário para entender o mínimo das coisas, né? O básico é muito importante porque ele é a base. Mas, dominando apenas o básico, ninguém vai chegar ao topo, né? Então, por isso existe também uma outra camada de informação, de conhecimento, que é aqueles dados, né, informações sintetizadas, eles viram o conhecimento científico, o método, né, que aqui a gente pode chamar de método. E o que que é o método? É um caminho para você chegar a uma meta. E num nível mais profundo e filosófico, existem conhecimentos que eles são a matriz de um conhecimento, né? Eles são coisas que são universais. Então, esses conhecimentos a gente chama de princípios. E é nisso que os mestres se especializam. Ao longo de toda a história da humanidade, existiram mestres. E a gente, ao longo das civilizações, a gente pode observar que existia uma classe, né, uma casta, em alguns casos, de pessoas que se especializavam no conhecimento desses princípios que eu falei, né, que são esses princípios de causa e efeito, né? No Egito, existiam as escolas de mistérios que estudavam uma visão do tempo deles sobre as ciências, né? E entre elas existia todo um estudo sobre o metafísico, e que nessa época se chamava de alquimia, né, o hermetismo, enfim, são muitos nomes sobre esse tema, né, mas o Egito ele foi uma civilização extremamente avançada, que o um império que durou 2 milênios,
E ao longo de todo esse tempo existia uma tecnologia de tomada de decisão, né, que eram os oráculos que os faraós consultavam, né, esses alquimistas, né, que sabiam interpretar essas decisões. E esses oráculos, eles serviam para decisões extremamente delicadas, tipo entrar ou não numa guerra, se a agricultura daria resultados num período, ou o que plantar naquele período, decisões jurídicas. Muitas vezes um réu recorria a um oráculo para provar sua inocência, e isso está documentado, isso está na história, né, na arqueologia. E essa cultura do Egito, depois, quando foi para a Grécia, se transformou nas bases do que hoje é a academia, né? E tem muito a ver com essa ideia de hierarquia ainda, porque esses mestres no Egito, eles iam visitando cidades que ficavam em templos ao longo do Rio Nilo, e em cada templo eles conversavam com um enigma, né? Uma esfinge, uma coisa assim. E quando eles resolviam, entendiam conseguiam responder um enigma, eles iam desbloqueando os chakras da inteligência deles, né? Então, essa gemiologia está aí desde o princípio da civilização, expresso dessas formas, né? Os gregos também tinham seus oráculos, né? A filosofia surgiu do oráculo de Delfos, né? As conversas de Sócrates com esse oráculo. Depois Roma, uma coisa que eu descobri faz poucos dias, Roma foi também uma teocracia nesse sentido, e muitas das decisões de Estado que vinham de Roma, elas vinham com base na consulta de sacerdotes de uma arte que chama augures, ou auspices, que era a atividade de observar o comportamento dos pássaros e daí fazer leituras sobre o que aconteceria dali em diante, né, a respeito dessas decisões políticas. E daí que vem essa palavra auspicioso. Se você procurar no dicionário, você vai ver essa referência, né? Então, além disso, Roma criou o Coliseu, né, que é uma referência aí que está bem clara para a gente até hoje nos estádios de futebol. Então, o poder do jogo está aí desde sempre, né? O jogo como forma de poder e de forma de capacidade de hipnotizar a pessoa ou de iludir a pessoa como um cassino, né? Essa magia do jogo, ela está aí desde sempre, e para o bem e o mal, né? Você pode hipnotizar as massas com o jogo, você pode também encontrar luz pelo jogo, ou se libertar pelo jogo, né? No Oriente também tem suas referências, né? Sua relação com o jogo, os chineses com o Xing, por exemplo, né? E a cultura africana também, né? Com várias referências que no Brasil a gente conhece. Então, os oráculos, eles fazem parte da cultura e das civilizações desde sempre. E os mestres, esses caras que conseguem consultar esses oráculos, fazer as perguntas certas, eles têm privilégio na hierarquia de todas as civilizações também desde sempre, né? Hoje isso está perpetuado, está manifestado por meio da academia, da ciência moderna que a gente conhece, mais cartesiana, né? Mas essas ciências também são ciências, também são mágicas, também são alquimia. Se você olhar, ou se um mestre egípcio olhasse, ele também veria isso, porque a academia também produz essa magia, né? Ou essa mágica. Então, existe a magia que realmente transmuta as coisas, né? Transforma chumbo em ouro, ou transforma né, estudantes com uma ideia numa garagem em CEOs, empresários de sucesso, né? Mas também tem a mágica, aquela que realmente é a distração do olhar desatento, né? Aquela
aquela ilusão que você cria, né, sobre quem está assistindo. E também tem a ideia de transformar metal em ouro, ou seja, enobrecer as coisas. Também é possível para arbitrar decisões complexas, prever a natureza, ver o futuro, né? Essa visão clássica aí do que era um oráculo e para que ele serve, talvez tenha sido a grande obsessão do homem, né, ao longo desse tempo todo, quando agora com os mega bancos de dados, né, que a gente tem, e com a inteligência artificial, o oráculo já vai no seu bolso. Você puxa o celular e fala: "Ok, Google, como chegar em tal cidade, ou em tal bairro, ou então tal shopping center", e ele gera no Google Maps a rota, ou ele mostra quanto tá o clima, né, a temperatura lá, se vai estar frio, quente, se vai estar chovendo. Você consegue saber tudo sobre qualquer coisa a qualquer instante, né, perguntando para o Google. Então, só que em algum momento da história, né, talvez ali mas por volta aí dos últimos 250 anos, a humanidade entrou num período mais racionalista, mais materialista também, e alguns tipos de oráculos perderam credibilidade. Mas a confiança, né, em uma entidade, uma inteligência superior, ela permanece nessa nossa cultura com o seu lugar ali guardado, né, que hoje é ocupado pela informática e pela tecnologia dos dados, a ciência dos dados, né? Então, esse camarada que está aqui, enfim, a foto do livro dele não carregou, mas o nome dele é Johann Huizinga, né, e ele é um filósofo que deixou um pensamento muito legal para a gente entender realmente a base da gemiologia, que é o livro Homo Ludens. Então, se você ler algumas partes do livro dele, você vai realmente ver de uma forma muito clara como que tudo na vida realmente é um jogo. Seja o governo, o poder, né, o Estado, o exército, a igreja, a academia, a família, a relação com os animais, a evolução das espécies. Tudo, tudo, tudo é um jogo. E se tudo é um jogo, você vai jogar melhor se você entender as regras, né? Por isso, o mestre de RPG, ele realmente tem que ter uma qualificação filosófica um tanto profunda, porque se você pretende guiar pessoas na travessia do Vale da Morte, né, que é uma terminologia aí que vem do universo das startups, e ajudar elas a fazerem o break-even, né, a conseguir equilibrar seu balanço e vencer essa jornada, você tem que ter um pouco de psicologia para compartilhar com essas pessoas, né? E o Huizinga, ele apresentou dois conceitos essenciais para a gente entender e utilizar essa gemiologia, né, e como a gente utiliza, né? Ele apresentou a ideia do círculo mágico, que na metodologia jogada está representada no tabuleiro, e de artefatos simbólicos, né, que são as peças do jogo. Então, a gente usa essa metodologia como jogo de tabuleiro, mas também com outros atributos que eu busquei nesse livro aqui, o Game Storm, que é a utilização de elementos que dão ritmo e frequência para a play session, né, para a sessão de design thinking que acontece nas sessões de a jogada. Então, esse livro, Game Storm, ele tem uma compilação de 80 jogos de escritório, e que ajudam a gerar decisões, quebrar gelo para equipes novas. E aí eu tentei extrair desse livro um jogo que fosse o jogo mestre, né, assim, a engine desses jogos, e foi daí que surgiu a jogada, né? Ele apresenta uma noção muito legal e que tem a ver com esses temas mais
cósmicos mais holísticos, né? Que é quando ele apresenta um jogo como um universo imaginário que você cria. Quando você desenha o círculo mágico, você entra nesse universo, você olha tudo por dentro, depois você sai. E um processo decisório feito em cima disso acontece exatamente nessa sequência de vários pequenos universos que você precisa abrir, contemplar e explorar e depois fechar, até que de todos esses universos de possibilidades você encontre uma estratégia para conseguir ir de A a B, né? Que é essencialmente o problema que esses jogos do GameStorm se propõem a resolver, e a jogada também, que é como sair de A e chegar a B em uma situação determinada, né? O tabuleiro jogada soluciona esse problema com essa espiral que é onde A é o começo e B é o centro, né? E todo o processo que você vai viver de jogos dentro dos jogos e são esses anéis, essa espiral. Então, ao longo de uma sessão de A Jogada, você faz aceleração de partículas na prática, porque você já deve ter visto como que jogando videogame com seus amigos ou algo assim, parece que o tempo passa mais rápido, e realmente passa mais rápido. Numa sessão de A Jogada, você usando música, temporizadores, simplesmente aciona alguma coisa no cérebro, alguns hormônios de ativação são excretados pelo cérebro e as pessoas têm, digamos assim, um lapso, né, um power de inteligência para tomar decisões, analisar questões e numa velocidade bem acima da média que elas fariam normalmente. Por quê? Por causa dessa mecânica de jogo, de ritmo, de frequência, de prazos, né, e de ferramentas, né, de peças no jogo que passam a ser aceleradas junto com as sinapses, né, que acontecem ao longo desse processo decisório, né? Então, o mestre ao longo desse processo, ele é o cara que ajuda a criar um sentido lírico para os desafios práticos que acontecem ali. Então ele acaba trazendo esse efeito de poesia e que ajuda a equipe a ter mais sensibilidade, mais criatividade na análise de problemas que eles não estão encontrando uma saída tão imediatamente. Né? A gente também experimenta essa sensação de consulta a uma inteligência superior, uma inteligência coletiva, né? Que é quando realmente você consegue que todas as mentes pensem o mesmo tabuleiro, é como o mesmo princípio por trás do Google, quando você faz uma busca, por exemplo, sobre bolo de chocolate, você vai encontrar artigos de diversas mentes a respeito do processo de produção de um bolo de chocolate. E aí você pode acabar encontrando a melhor receita de um bolo de chocolate, porque você tem uma inteligência coletiva e várias inteligências somadas nesse banco de dados, né? Então, nesse sentido, é uma analogia ao oráculo, né, que a gente estava falando. E também a gente assiste à ideia de salto quântico na prática, quando uma pessoa tem uma sacada, um eureka, e ali, de repente, você encontra uma solução simples para um problema complexo e que você não conseguia ver antes. Por quê? Porque você não estava ligando os pontos, você não estava simplesmente conseguindo fazer essa dialética de causa e efeito entre cada elemento do jogo e que em algum momento você vive ali um lapso de iluminação e encontra uma solução para esses problemas. E tudo isso a gente já viu várias vezes em sessões de A Jogada, a gente já tem familiaridade com esses fenômenos, né? E vocês vão ter também essa familiaridade.
A gente vai falar bastante sobre dominar bastante essa ideia de hierarquia das fontes de informação e saber como filtrar e escolher boas fontes de informação para um processo, né? E para organizar sistemas, por exemplo, livros para ter em casa, quais são bons, quais não são, para um projeto de pesquisa ou para criar um plano de negócios. Você precisa ter essas boas fontes de informação. A gente vai. O mestre de RPG ele tem que ser bom também em conseguir ajudar as pessoas a verem que existe sempre um jogo dentro de outro jogo, dentro de outro jogo, né? Então, a ideia de metajogo ela é essencial, porque numa jornada de uma empresa, né, da garagem ao IPO, existe como se fosse uma série do Netflix, né? Existem episódios, existem temporadas, existe a série inteira, né? E às vezes uma questão na trama, ela só se fecha no último ou penúltimo episódio da última temporada, né? Então, ter essa noção desses ciclos em espiral que vão acontecendo nas coisas também é uma consciência que o Playmaster vai ter que desenvolver e vai aprender a despertar nas pessoas, né? Outra relação com o tempo mesmo, um tempo intuitivo, um tempo mais mágico do que um tempo cronológico que a gente está acostumado a trabalhar, né? Nessa lógica industrial do tempo, time is money, né? E por último, a gente vai aprender muito sobre a ritualização. Né, sobre como criar esse ambiente para que uma sessão aconteça e que esse toró de ideias aconteça com um pouco um princípio de ordem, né, e de sentido, né? Então, isso tudo é super importante para que empresas consigam ter mais resultados com menos tentativa e erro, né, com menos erros principalmente. Então, você tem aqui um leque de estratégias e de ferramentas para aprender o máximo possível com o mínimo de tentativas. E a maneira como isso se aplica na criação de valor, né, trazendo para aquela metáfora de transformar chumbo em ouro nos tempos de hoje, o que que é isso? É justamente você transformar jovens saindo da faculdade em empreendedores de startups, de fintechs, de enfim, tech, alguma coisas que passam a ter um valor de mercado a partir do momento que as incertezas, né? Ou seja, aí o princípio da incerteza e essa ideia de relatividade que vem de alguns físicos que tiveram obras importantes no século XX, e se aplica essas noções à composição do capital de uma empresa, você passa a descobrir formas de eliminar, de cancelar incertezas e antecipar o valor futuro de uma empresa no presente, né? Então, consegue, digamos assim, e nos limites dessa física de espaço-tempo para antecipar um valor potencial futuro num valor re real no agora. E é isso que é o máximo, o estágio máximo que é possível chegar no capitalismo, né? Se você observa empresas como a Tesla, que tem projetos que até hoje ainda não foram tirados do papel, mas as ações estão sempre num crescente histórico. Por quê? Porque é uma empresa que já conseguiu provar por várias vezes sua capacidade de vencer incertezas, né? E principalmente jogar com as expectativas, com o inconsciente coletivo das pessoas a respeito de evoluções tecnológicas que façam parte da vida delas, como o carro elétrico, né? Então, esse é o módulo 1, tá bom, gente? Essa é a aula de introdução.
No módulo 2, a gente já vai caminhar para uma aplicação bem prática dessa metodologia, né, com esse processo que eu batizei de Zentralha, né, que é um processo para você organizar sua casa e colocando tudo dentro daquela ideia de hierarquia da informação que eu falei, né? Esse ambiente aqui foi aquele que eu falei, aquele laboratório de games, no Rio de Janeiro, em Santa Teresa, e a gente organizou esse espaço aqui em 2 dias com essa metodologia, o Zentralha, né, que é um processo inspirado num livro também chamado GTD, Getting Things Done, e que consiste em você organizar um ambiente para cada camada do jogo dentro da arquitetura. Então você vai criando uma espécie de linha de montagem dentro do seu ambiente de trabalho e organizando a planta baixa do espaço para maximização dos resultados. No módulo 3 eu já vou trazer um tema ainda mais RPG, que é um sistema que eu já pesquisava, né, quando eu comecei a estudar sobre as startups, né, que é o Eneagrama da Personalidade. Ele basicamente é um sistema de autoconhecimento, né, de estudo da psicologia humana, que trabalha com a ideia de três inteligências, né, uma inteligência mental, emocional e prática, e com a ideia de barrinhas de evolução que você tem dessas inteligências. Então, é uma coisa que cria realmente uma ideia real do RPG que a gente conhece, aquele RPG onde o personagem tem mais força, mais inteligência, mais magia. E na prática a gente passa a usar isso realmente na gestão empresarial, na gestão de competências, quando a gente passa a entender que existem pessoas mentais, emocionais e práticas, e como que a gente desbloqueia as nossas barrinhas mais baixinhas, porque não adianta muito você fortalecer mais o que você já é forte, você sempre acaba no final sendo do nível. Entregando no nível da barrinha mais baixa que você tem, né? Não adianta você ser um cara que tem planos sensacionais se a sua execução é ruim, ou se você tem uma boa execução de planos ruins, o resultado vai ser ruim igual. Você tem que ter um plano bom com uma execução boa, né? Então era sobre isso a minha primeira empresa, a primeira marca da empresa, né? A Catalyse. E essa escola que eu aprendi o Eneagrama chama Instituto Eneasat, fundada por esse mestre aqui. Participei dessa escola por 5 anos, e o nome dele é Cláudio Naranjo. Ele é um psiquiatra, médico, psicanalista chileno e também um homem com um intelecto excomunal. Era maestro, pianista, muitas outras coisas também. No módulo 4 a gente vai abordar essa parte que eu falei sobre como desbloquear e como percorrer esse processo, essa escadinha de evolução casa por casa do Eneagrama, e vamos comparar luz e sombra de cada tipo, né, porque são 9 tipos. Então, para cada tipo existe um traço mais luz, que é Gandhi, e um traço mais sombra, que é o Hitler. De cada tipo. E no módulo 5, a gente vê como se aplica essa metodologia na gestão de equipes, né? Porque o Eneagrama que eu mencionei, ele acabou sendo a origem, foi o de onde eu decodifiquei o jogo da jogada, e que você pode usar como um complemento da metodologia jogada para fazer essa gestão de talentos. Então, com isso você consegue ter uma visão sobre por que que não está acontecendo a colaboração numa equipe. Você começa a ver, né, os pontos mais sensíveis das pessoas, e como que às vezes um comportamento de uma pessoa fere um ponto de outra pessoa e vice-versa. E isso começa a produzir tensões e enfim, dificuldades para evolução. E ao mesmo tempo você consegue ter ideias de como reformular os contratos e como precificar os vícios de uma empresa
e até mesmo chegar ao ponto de falar: olha aqui, nesse momento, essa decisão que você não está conseguindo tomar, ela pode estar custando para a empresa tanto por mês e no agregado pode estar custando metade do valuation dela, né? Porque você vai ter um parâmetro objetivo para afirmar que às vezes a pessoa não pode arcar com um orgulho, com uma vaidade, com uma falta de ousadia, ou com um perfeccionismo na hora de lançar um produto que já está bom para o mercado. Então, nenhuma outra metodologia que eu saiba tem esse poder hoje de realmente colocar tudo na ponta do lápis, ou quer dizer, na ponta das teclas, como a soma dessas metodologias, a jogada e o Eneagrama da Personalidade oferecem, né? Porque as casas da jogada, elas são também os números do Eneagrama. Então, cada número do Eneagrama tem um forte na jogada, né? Se você é um tipo 7, seu forte é o produto. Se você é um tipo 3, seu forte são os recursos. Se você é um tipo 6, seu forte são as análises das escolhas. E assim vai. E quando você faz essa orientação de uma equipe, você já vai estar vendo aonde que cada pessoa da equipe tem mais influência, mais desenvoltura natural, né? No módulo 6, a gente vai falar sobre a dialética dessas forças dentro de um negócio, né? Porque ele não é feito só de ativos físicos, né? Uma empresa, ela não é só feita dos equipamentos, das máquinas, do imóvel. Ela é principalmente feita de ativos intangíveis, de ativos imateriais, né? Que é o quê? É a marca, é o conhecimento, as conexões sociais da liderança, né? É o recurso humano também, né? É o talento humano, e também o capital criativo da empresa, as estratégias de marketing, né? Esse carisma, que são coisas muito intangíveis, mas que, se você olhar a empresa mais valiosa do mundo hoje, a Apple, que vale 2 trilhões, a maior parcela do lucro no iPhone, que é o produto mais campeão dessa empresa, é a marca, é intangível, né? É o design da Apple, é a experiência de comprar numa Apple Store, é aquela caixinha que parece uma caixinha de joia, né? Então, todo esse intangível é que ele tem mais valor do que a tecnologia avançada lá, a tela de LED, a bateria, o processador de não sei quantos núcleos super avançado, toda essa tecnologia concreta, avançada, de miniaturização e etc., vale menos do que a magia da marca, da experiência, o fetiche, né? Toda essa criação de esse capital mais sensorial, né? Da marca. E isso é aquilo que eu falei no começo, é a manipulação dos símbolos, né, para você criar resultado. E, bom, aqui essa tela então mostrou muito menos, mas no módulo 7 a gente vai ver a apresentação dos projetos finais, né, então é uma pequena banca que acontece e onde os alunos apresentam seus projetos finais, que são projetos que são de uso real por eles, né? Coisas tipo uma empresa, um plano de negócios, um projeto pessoal para organizar melhor sua rotina, ou um projeto científico que talvez esteja sendo desenvolvido para uma pós-graduação, uma coisa assim, né? Então, se você quiser conferir as bancas das outras turmas, elas estão no nosso canal, só colocar lá banca, que você encontra as palestras completas dos alunos, os projetos deles, e essa é uma oportunidade também de você estar lançando aí algum tipo de empreendimento, né, um produto,
e tendo o apoio dessa rede, né, e esse suporte para que esse produto seja acelerado ao longo dessa caminhada, né? Então, como eu disse, agora a gente já pode abrir para as perguntas. Eu vou parar um pouco essa apresentação. E quem tiver dúvidas, comentários, eu posso tirar agora. E, como eu falei, essa aula, né, ela é uma aula de convite para a gente abrir um pouco qual é o roteiro do curso, né, o calendário, como o Matheus está perguntando aqui. O calendário é que a gente tem uma aula por semana, né? Então, são 7 módulos, são 7 aulas, sempre aos domingos, começando, começando no próximo, se a gente já alcançar o quórum, ou então talvez a gente precise adiar mais uma semana para a gente ter um tempo de rodar melhor essa campanha, né, que não foi possível por causa de um atraso que aconteceu na outra turma, mas. O fluxo é esse, assim, é uma aula por semana, um tempo para vocês fazerem algumas tarefas entre essas aulas. Ao longo desse período, vocês têm suporte do seriam 7 semanas seguidas. Isso mesmo. Mas nesse caso é como eu estava explicando. Talvez a gente tenha que começar daqui 2 semanas para a gente ter tempo de fazer o quórum. Não teve muito tempo entre a outra turma e essa aqui, mas e aí você vai ter esse tempo, você vai ter o meu suporte, você vai me mandar as tarefas que você estiver fazendo, eu vou dar feedback. Então, no fundo acaba sendo quase uma consultoria individual para cada um, né? Porque vocês vão ter a minha assessoria na aplicação da metodologia para algum projeto pessoal que tenha, né, esse nível de complexidade suficiente para a metodologia jogada, né? Assim, você não vai usar uma ferramenta como a jogada para planejar um omelete, né? Você precisa ter um desafio de média dificuldade, pelo menos, para usar uma ferramenta com esse poder todo de planejamento. Então é legal você estar planejando um plano de negócios, né, uma ideia de empresa, um trabalho de conclusão de curso, escrever seu livro, né, alguma coisa mais ambiciosa, né, até porque isso soma pontos para sua previdência, né, para sua grande jogada. E esse projeto também pode ser do campo profissional, né, no campo empresarial e também no campo pessoal, né, que aí significa você planejar melhor uma rotina, né, ou sei lá, novos hábitos para você emagrecer, controlar o peso, ou aprender um novo idioma, né, aprender, enfim. Qualquer reprogramação de hábitos que você queira fazer, a jogada também pode te ajudar, porque é uma ferramenta muito poderosa de uso de planejamento do tempo, né? Ela tem calendários em cima e embaixo, e você consegue ter uma noção melhor de para onde está indo o seu tempo, né? E as cores das casas e das camadas. Também ajuda a fazer uma análise sobre isso, né? Em qual área da sua vida você está investindo mais o seu tempo, né? Te permite ter uma visão de si mesmo, né? Se olhar de fora no jogo, como se fosse aquele joguinho, o The Sims, né? Que você se vê, né, num bonequinho. E a jogada acaba sendo perfeito para isso, né? Aquele metajogo que eu falei. Então, é aconselhável que você pense um projeto de uma complexidade mediana para fazer esse curso, né? Já pense ele desde o começo, porque realmente a tarefa mais importante é você fazer esse trabalho de conclusão de curso, né?
Então, bom, que mais vocês gostariam de saber? Quem sabe sobre o sistema de créditos, né? Deixa eu comentar um pouco sobre ele, mas basicamente é aquilo que eu estava dizendo para vocês. A gente empresta o conhecimento para que a pessoa, aplicando ele, tendo resultados, ela pague, né, o valor da matrícula depois. Se nunca pagar, não tem problema, a gente não vai botar você no Serasa, né, mas você vai constar lá como alguém que recebeu do Instituto. Só isso. Então, é um modelo que só é possível para quem realmente tem confiança no resultado do seu conhecimento, da sua metodologia, da sua ferramenta, né? Eu não sei por que que não tem outras empresas usando esse modelo, não sei se nunca pensaram nisso ou se não confiam nos resultados da sua metodologia, mas eu confio cegamente e posso acreditar que você tendo acesso a isso e aplicando isso vai conseguir restituir, né, esse investimento de energia que o Instituto vai fazer por você. E sendo assim, a gente também pode viver um salto qualitativo de natureza como organização, mais do que uma escola, né, a gente passa a ser um fundo de investimentos em projetos de inovação, em projetos que tenham valor social, ecológico, para educação, coisas assim. Os valores que o fundo hoje tem, a gente pode eventualmente juntos decidir por investir no seu projeto, né? E aí você pode usar as horas desse nosso banco de talentos para desenvolver um site novo, para organizar a parte jurídica da sua empresa. Tudo isso nesse mercado secundário que passa a existir depois que você vira um participante dele, né? Só que até você poder ter créditos para usar, você precisa cumprir algumas tarefas, e pode ser tarefas para o Instituto ou para outros, para, né, projetos particulares dos outros consultores. Juliana Cavalcante pergunta: as tarefas são relacionadas ao meu projeto de negócio? Como funcionariam essas tarefas? Não, nem todas. Algumas tarefas são relacionadas assim mais com o seu diagnóstico próprio, né? De tipo entender qual é o meu tipo do Eneagrama, fazer uma mini biografia. Algumas são sobre você fazer uma leitura de alguns livros que são referências. São tarefas assim para, digamos, abrir sua mente, né? Mas para o final do curso é que a gente começa a se aproximar do tema do seu projeto. Mas como tudo no final é esse projeto, né? É a tarefa mais importante, a que realmente eu uso na avaliação. Então, se desde o começo você tiver começar a trabalhar nesse projeto, a gente pode te ajudando sobre ele. Então, é uma forma de você ter uma assessoria, né, para elaboração de um projeto assim, né, com não só a minha perspectiva, né, como analista, mas também de todo um grupo, né, que vai poder dar feedbacks no seu projeto e feedbacks dentro de uma linguagem que está padronizada, né, que tem já essa lógica de causa e efeito universalizada entre todos ali, que é muito diferente de dentro, como eu vi muitas vezes dentro de aceleradoras, as pessoas falando meio que aleatoriamente das coisas e cada um tem uma interpretação do que está sendo dito ali, então fica muito solto, né? E por mais que sejam todos homens de negócios, mas uma ideia do que é um capital para um grupo pode ser completamente diferente da ideia de capital para outro grupo. Então, com isso a gente tem um aproveitamento muito mais objetivo, né, de cada ideia de cada pessoa, porque a gente tem uma padronização da linguagem, né? O tabuleiro jogado, ele funciona meio que como um CD para você gravar um plano de negócios, né? Ele é uma mídia. Você escreve, coloca o seu plano de negócios num CD
E aí um outro Playmaster vai poder ler esse plano de negócio, né? E é uma forma muito mais econômica de organizar um plano de negócio do que você escrever um documento de 15 páginas, né? Que às vezes não chega nem a ser lido por uma pessoa que vai avaliar seu negócio. E então o tabuleiro, ele é mais que um canvas, um jogo, ele é uma calculadora do valor de um negócio, né? E também permite a leitura intuitiva do valor de um projeto de empresa. E se você simplesmente aplicar suas ideias nesse tabuleiro, é possível que sua empresa dobre de tamanho, triplique de valor, só de você ter organizado essas peças e colocado elas no lugar certo, né? Você passa a ter descobertas de ativos que você tinha que você não conseguia ver, que eles eram intangíveis, eles eram invisíveis, mas dentro da matriz do tabuleiro eles passam a ser visíveis pelo nosso prisma, né? Esse prisma de análise, de avaliação de ativos, né? Então, hoje, como eu estava dizendo sobre o fundo, né? A gente tem tá começando a funcionar nesse novo modelo, né? A gente viu nisso uma alternativa para facilitar o acesso de pessoas que estão buscando recolocação profissional, estão desempregadas, não estão gostando do que estão fazendo, ou estão trabalhando de Uber, de aplicativo, né? Então, assim, às vezes profissionais com boa qualificação, engenheiro, arquiteto, gente com talento, mas que simplesmente o mercado não consegue absorver, porque as empresas do mercado não estão em negócios complexos o suficiente para contratar um cérebro de um engenheiro, né? Então, a jogada e se transformar um mestre de RPG corporativo nesse momento pode ser uma alternativa para essa pessoa se reposicionar e ainda uma forma dela fazer uma transição para uma vida mais livre, mais criativa, mais inteligente, onde o valor da hora da pessoa vai valer muito mais, as experiências de vida dela, né, essa sabedoria mais intuitiva dela também passa a valer muito mais e além de tudo, você passa a pensar como um capitalista, como um banqueiro, né? Por mais que você não tenha, às vezes, capital para isso, mas dentro da nossa rede, todos os ativos, todos os bens intangíveis ou tangíveis, né? Eles passam a ser valorizados dentro do nosso ecossistema, né? Porque aqui todo mundo vai se conhecer, todo mundo vai ser, digamos assim, identificado uns pelos outros. Vai saber o eneagrama um do outro, e aí a gente tem um ambiente regulatório para que essas trocas aconteçam, né? Então isso vem aí mais ou menos daquelas visões que eu tive no Rio, quando eu vi o leilão, né? Eu fiquei pensando como que seria para que as empresas trocassem figurinhas do jogo, né? O que que precisaria ter? E basicamente precisaria que essas empresas elas fizessem meio que parte dessa mesma associação, né? Que elas funcionassem por um estatuto, um regimento que regulasse a atuação delas, né? E isso serve para você ter um pouco mais de proteção na hora de compartilhar o que você está pensando com outro consultor, né? Você ali não vai estar compartilhando uma ideia, um segredo industrial do seu negócio com qualquer um, né? Vai ser com uma pessoa que está dentro desse ecossistema e que não vai poder sair e roubar sua ideia sem ter um prejuízo grande, né? Que é abandonar tudo que ela fez aqui dentro, se ela simplesmente quiser sair e roubar sua ideia. Além do mais, a gente vai ter mais registros, né, para te proteger. Então, toda essa estrutura acaba sendo necessária para você ter um pouquinho de proteção, né, da sua propriedade intelectual, que, como eu estava falando, é o que vale mais hoje em dia, muito mais do que a tela de LED e os processadores e tudo mais. Então, legal, Juliana, que bom que você pensa em fazer a transição de carreira. Eu acho que essa ferramenta aqui é a melhor que você vai encontrar no mercado hoje, para te auxiliar nisso. E a proposta que a gente está fazendo também é a melhor, assim, você não tem nada a perder, né? Como eu estava falando, você pode simplesmente
com um investimento muito baixo de tempo e dinheiro, você pode viver esse processo e realmente pagar só quando der certo, né? Quando funcionar. Então, é porque eu realmente confio no trabalho que eu fiz ao longo desses 7 anos de dedicação a uma ferramenta que pudesse fazer aquelas visões serem possíveis, né? E então também é uma oportunidade para quem está querendo fazer essa transição, se recolocar, e uma coisa assim que me estimulou a colocar esse modelo à disposição do mercado quanto antes, né? Embora eu sinta assim que a gente está operando ainda de uma maneira muito improvisada, mas é porque, como todas as empresas, a gente está se adaptando à pandemia, tendo que correr para o digital sem estar muito preparado para isso, né? Mas é por uma boa causa, que é disponibilizar esse campo profissional para pessoas que precisam disso agora, né? Então, nesse momento, é isso que a gente consegue fazer com o estágio que a gente está, né? Eu pensava em oferecer esses cursos mais para frente, né? Eu tinha outros projetos, outras prioridades antes de começar a fazer a formação de Play Masters, mas a pandemia e esses desafios e se adaptar a isso meio que me obrigou a disponibilizar esse curso da maneira como ele está. E também por isso eu não faço questão de cobrar exatamente tudo que vale logo na entrada, né? Por isso eu elaborei esse modelo, né, que muda a relação, né, entre a escola e o aluno para ser mais uma relação de uma aceleradora e de um empreendedor, né? Então, ou seja, é um jogo. E então, mais alguma questão, pessoal? Eu agora deixa eu trazer uma questão particular minha, né, que é o seguinte: como eu falei, a gente ainda não juntou quórum de pessoas para essa turma, a gente não teve muito tempo entre a última turma e essa. Eu achei melhor não dar muito tempo de espaço, porque a gente já tinha perdido tempo por outros problemas, e por causa disso eu vou precisar que vocês que se interessaram pelo curso me ajudem a trazer mais alunos, né? Porque senão não vai fazer muito sentido a gente começar uma nova turma com pouca gente. Então, compartilhem com pessoas essa oportunidade, né? Mostre para elas que elas realmente não têm muito a perder, e ajuda a gente a juntar esse quórum mínimo, né? Que a gente tem uma meta para poder funcionar esse período de 2 meses, né, uma meta de dinheiro, né, para os cursos que a gente vai ter, e também uma meta mínima de alunos, né, que é o recurso humano que a gente precisa também envolver, e nesse momento a gente ainda está um pouco longe. Então, seria bom vocês falarem dessa ideia com mais pessoas, mostrem essa aula, né, vamos fazer um esforço para a gente conseguir juntar esse número mínimo de pessoas e viabilizar o curso, senão realmente fica um pouco sem sentido a gente começar a turma muito pouca gente, né? Melhor a gente ter um pouquinho de paciência e esperar mais pessoas aparecerem, se interessarem. Então, e esse sistema que eu criei, ele também ajuda, dá um incentivo para você nisso, né? Se você conseguir trazer 2 pessoas para o curso, a sua matrícula fica paga, né? Então, com isso fica mais fácil a gente juntar mais gente para essa turma, né? Se todo mundo conseguir trazer 2 pessoas, somos 4 aqui, já vira 16, aí a gente já tem o quórum para fazer o curso funcionar. Não é isso, pessoal? Então, obrigado pela presença. Qualquer dúvida a gente pode responder nas contas da jogada, e como eu expliquei, a gente se vê ou na próxima semana, se a gente alcançar o quórum, ou na outra,
se a gente não conseguir dessa vez e se não conseguir na outra, até que a gente consiga, tá bom, pessoal? Então, obrigado pela presença, obrigado pelos comentários e mostrem isso aí para quem vocês acharem que tem a ver, que tem o perfil para ser um mestre de RPG corporativo. Um abraço e bom fim de domingo.